Olá, muito boa noite. Seja bem-vindo ou seja bem-vinda a mais um episódio do nosso programa Advocacia Tributária. Eu sou o professor Alexandre Mazzi. Nesse programa, nós discutimos as melhores oportunidades e estratégias para você atingir sua estabilidade financeira, iniciando do zero na advocacia tributária. Antes de qualquer coisa, como sempre, eu peço a gentileza de você colocar aqui o seu nome, a cidade de onde você assiste a essa transmissão. Enquanto isso, eu vou dar um recado muito importante. Nós estamos no meio da Semana Descomplicando a Advocacia Tributária. A aula 1 acaba de ser publicada e a aula 2 vai para o ar amanhã cedinho. Se você já está inscrito, eu te mandei mensagens no grupo de WhatsApp e por e-mail com o link para assistir a aula 1. Terminou essa live aqui, corre para assistir a aula 1, porque na aula 1 eu faço todo o mapa do caminho para você iniciar na advocacia tributária. E, muito importante também, se você já se inscreveu, amanhã cedinho você vai receber o link da aula 2, que está imperdível. Então, eu preciso muito agradecer a participação de vocês nessa semana que já está um sucesso. Mas eu não me inscrevi, nem sei que semana é essa. Então, aproveite, porque é uma das últimas chances para você participar desse evento gratuito online que não é transmitido pelas redes sociais. Clica no link que está na minha bio do Instagram ou aqui embaixo na descrição desse vídeo, que ainda dá tempo de você se inscrever, tá bom? Já se inscreveu? Corre lá para não perder a aula 1. Registro aqui as primeiras presenças. Edinalda, da minha querida cidade de Campo Grande. Boa noite. Maria, que não colocou qual é a cidade, Rayane, que é de Goianésia, Brito, Edmar Brito, de Uberlândia, em Minas, Eduardo Capetini, de Alto Rio Novo, no Espírito Santo, Aline Apolinário, que é de Garibaldi, no Rio Grande, Cícera, de Engenheiro Beltrão, a Renata de Curitiba, o Danilo de Sorocaba e todo mundo que acompanha aqui as nossas transmissões. A Ana Tomás diz que há 5 anos estudei para a OAB com as suas aulas, passei. Ela é de Brasília. Ana, o mérito é todo seu. Parabéns aí pela sua aprovação. O Leonardo, que é de Jacareí, aqui em São Paulo. O Marcos, que é de Franco da Rocha. O Tiago, de Piripiri. Quem mais? Ah, Maria Zélia é de Salvador, na Bahia. Obrigado pela presença também do Plínio, de Campo Grande. Lamartino, de Campina Grande, na Paraíba, Edinaldo, do Rio de Janeiro, Fábio de São Luís, obrigado, gente. O Robert, que também fez tributário comigo na segunda fase. Robert, você passou, o mérito é todo seu. Hoje nós vamos falar do porquê, na verdade, dos porquês. Tributário é o melhor nicho da advocacia para você atingir a sua estabilidade financeira. Lembrando que o foco da Semana Descomplicando a Advocacia Tributária, te mostrar o caminho, tudo o que você precisa fazer para já, durante esta semana, prospectar os primeiros clientes para atingir a sua estabilidade financeira, defendendo contribuintes. Muito bem. Lembre que, por que que nós devemos advogar sempre pensando em nichar? Por quê, gente? Que ser generalista não é a melhor condição na advocacia. Há várias razões, porque eu te digo, né, na Semana Descomplicando a Advocacia Tributária, que tributário é um excelente nicho para a gente atender. Mas por que que tem que ter um nicho, Maza, e não pegar as causas todas que aparecerem? Primeiro, eu fiz uma pesquisa com os meus alunos dos cursos de advocacia, é muito curioso. Uma das maiores dores que os alunos relataram advogando é querer advogar em um nicho só, em vez de ficar advogando nas causas que aparecerem para a gente sustentar a estrutura do escritório. Os exemplos que eu lembro agora podem ser só coincidência, mas os exemplos eram de direito de família. As pessoas falando, mas eu não quero mais advogar em direito de família, eu quero fazer trabalho, eu quero fazer servidor, quero fazer previdenciário. Eu imagino que direito de família seja tão abundante a quantidade de causas que dê para qualquer advogado iniciar atendendo a esse tipo de demanda judicial. Mas
focar em um nicho só é um dos grandes sonhos hoje de quem advoga. Segunda razão pela qual é importante nichar. Nichar é fundamental para o seu crescimento na advocacia. E por que que é fundamental para o seu crescimento na advocacia? Porque quem é nichado é um especialista em determinada área do direito. Então, se convencionou chamar as áreas do direito na advocacia de nichos. Então, o direito tributário é uma área do direito na advocacia. Advocacia tributária é um nicho. Mas mais ou menos a mesma coisa falar em ramo ou falar em nicho. Mas se convencionou chamar de nicho. Um especialista em um nicho, ele tem mais força no mercado da advocacia, porque ele ganha uma fama de trabalhar só com aquilo, o que sempre vai ser considerado uma vantagem em relação ao generalista. Eu disse para vocês, há 22 anos eu comecei como generalista, pegava o que aparecesse de casos pingadinhos. Eu não lembro de ter recusado nenhuma causa nos primeiros meses da minha advocacia, logo depois que eu me formei. Eu era um generalista, mas ser generalista é uma necessidade. Não vejo o generalismo como uma opção na advocacia. Lembre, imagina que há dois médicos na cidade. Um que é só ortopedista, especialista, nichado em ortopedia, e outro que é um clínico geral. Se a pessoa puder escolher e quebrar o braço, ela vai no clínico geral ou no ortopedista? É intuitivo que nós procuramos especialistas. Então, é fundamental para o crescimento. Terceira razão por que nós devemos nichar. Sem nichar, nós perdemos mercado para os especialistas. Quem não é nichado, no médio prazo, tende a ter uma retração na carteira de clientes. Por quê? Porque nós vamos perdendo espaço para quem é nichado. Então, vamos supor que a pessoa atenda em trabalho, previdenciário e direito de família. Então, ela é uma generalista, atua nessas três áreas, nesses três nichos. A tendência no médio prazo é que ela vá perdendo o espaço em trabalhista para quem é nichado, que só faz trabalhista. Em previdenciário para quem é nichado, que só faz previdenciário. E em família, perde espaço para quem é nichado, porque só faz direito de família, entendeu? Então, a terceira razão é que nós perdemos mercado para os especialistas. Quarta razão, porque é importante nichar, porque existe o maior domínio da matéria. Oh, gente, é uma coisa tão boa a gente atender clientes, ter que ir numa audiência, resolver problemas dominando a matéria. Por isso que eu tenho ensinado na Semana Descomplicando a Advocacia Tributária, eu ensino uma oportunidade de negócio dentro da defesa de contribuintes. E aí você entende profundamente uma oportunidade de negócio como essas e você sabe do que você está falando. Não precisa dominar o direito tributário inteiro para começar a advogar em tributário. Tem que dominar pelo menos uma oportunidade de negócio. Então, se você souber tudo de imposto de renda sobre verbas indenizatórias, você não precisa dominar o direito tributário inteiro. Desde que você prospecte clientes nessa oportunidade, se você dominar o imposto de renda sobre verbas indenizatórias, você já consegue fazer prospecção. Então, por que que advogados devem nichar? Porque é um grande sonho relatado pelos meus alunos, atuar só na área em que gosta, é fundamental para o nosso crescimento, senão nós perdemos mercado para especialistas e, nichando, nós temos um domínio maior sobre a matéria. Ô, Maza, mas existe algo de errado fora essas características? Existe algo de errado em advogar em mais de um nicho? A Maria Zélia, preciso me inscrever? Alguém me diz como eu faço a inscrição? Maria Zélia, é fácil. Clica no meu nome aqui no Instagram, Professor Maza, e no meu perfil, que chama Bio, tem um link para você fazer a sua inscrição. Tá bom? Quem não se inscreveu ainda para a Semana Descomplicando a Advocacia Tributária, se inscreva, porque a aula 1 já foi disponibilizada e amanhã, só para inscritos, eu mando o link da aula 2. Ô, Maza, existe algo de errado em advogar em mais de um nicho? Claro que não tem nada de errado. Ser generalista é uma necessidade. Nós não podemos escolher as demandas e os nichos quando nós estamos começando, porque é necessário a gente ter recurso para sustentar a estrutura do escritório, sustentar a nossa família, fazer retiradas. Então,
o generalismo não é algo proibido, não é algo indesejado, ou uma situação assim. A pior coisa que pode acontecer na advocacia é o escritório não se pagar. Ou se não tem o escritório, o profissional não conseguir se sustentar. Essa é a pior das situações. Não dá para dizer que ser generalista é pior do que isso, porque o escritório que não dá lucro, ele uma hora vai ter que fechar. O advogado que não tem mais receita do que gasto vai ter que começar a olhar para o lado para ver uma outra coisa que ele possa fazer, a não ser que seja nasceu milionário, mas aí é uma situação muito peculiar. Então, existe algo de errado em advogar em mais de um nicho? Não. Só que advogar em mais de um nicho não é o ideal, pelas razões que eu acabei de mencionar. No médio prazo, advogando em mais de um nicho, no médio prazo, há uma tendência de estagnação, porque nós vamos perdendo novos clientes para quem é especialista. Importante, quem advoga em mais de um nicho tem dificuldade em escalar, porque a gente não escala nichos, a gente escala oportunidades de negócio. O que é escalar? É conseguir um ritmo de prospecção de novos clientes. Mas para eu fazer isso, eu tenho que prospectar usando as redes sociais, prospectar em uma oportunidade específica. Não é prospectar dizendo assim, contribuintes, quem precisar de um advogado tributarista, mande mensagem direta. Isso não. Isso está anunciando um nicho. E não é isso. Nós temos que mostrar a solução de um problema que o potencial cliente tem. Então, guarde essa ideia. A gente não consegue escalar no curto prazo na advocacia atendendo em mais de um nicho. Porque pensa, eu vou fazer anúncio na internet de imposto de renda sobre verba indenizatória, que é tributário, e também de rescisão de contrato de trabalho na área trabalhista. É esquisito, há um conflito de assuntos na prospecção. Então, para escalar, a gente tem que estar nichado, tá? E o generalista tende a ser refém de clientes. Repito, o generalista tende a ser refém de clientes. Ô, gente, olha, eu não sei como são os seus clientes, mas existe um perfil específico de cliente. Atualmente eu não tenho nenhum nesse perfil, felizmente, mas existe um perfil de cliente que é aquele cliente que não respeita a diferença entre hora de descanso e jornada de trabalho. Sabe o tipo? Manda mensagem 11 horas da noite, entra em contato num sábado, liga direto sem mandar mensagem de texto, né? Porque hoje fazer uma ligação pode ser algo agressivo se não pedir uma autorização e mensagem de texto. Mas tem clientes que são assim. E nós nos tornamos reféns de cliente com essa característica. Como que a gente se livra disso? Se a gente saca que a pessoa é uma encrenca como cliente, a gente dispensa antes de ser contratado. Mas para poder fazer isso, nós temos que ter outros clientes que entram no lugar. Se eu estou no generalismo e eu não me sustento, eu não vou ficar dispensando o cliente porque eu acho que ele pode ser um cliente problemático, um cliente ruim. Não, mas a ideia é que quem é generalista tende a ter clientes que abusam da relação de proximidade com a gente. Aqui, gente, olha só. Quantas pessoas não teriam relatos aqui de se tornarem reféns de cliente? Ô, gente, quem já foi refém de cliente ou é, diga aqui, eu sou refém de cliente ou eu já fui refém de cliente. Então, olha aqui, gente, eu não consigo ler, é Stephanie, eu acho que é Stephanie, advogado generalista tende a ser refém do cliente. Perfeito. Estou sendo vítima de mim mesma e desses clientes. Olha os depoimentos aqui, ó. A Elaine, a mesma coisa. Elaine que está sempre por aqui. Tá legal, Elaine. Eu sou, olha a Cícera dizendo aí, o Leonardo, já fui. O Robert, eu sou. RS, Marcel, Tiago, Fábio, principalmente no criminal, Eduardo. Olha só, gente, como é a descrição da situação de tanta e tanta gente aqui. E por que que isso acontece? Isso nunca acontece de forma intencional. De repente, nós nos vemos nessa situação de sermos reféns de clientes. E isso é algo muito complicado,
porque esgota a nossa energia, ocupa o nosso tempo e impede que a gente atue no que é fundamental. E o que é fundamental? A gente cuidar de duas coisas na advocacia: prospecção de novos clientes e o atendimento direto aos clientes. Como que eu vou atender os clientes que me procuram se eu tenho um lá que demanda todo o meu tempo? Então, é muito importante você saber que essas duas coisas, elas são indelegáveis. Não dá para colocar ninguém fazendo prospecção ou estando na estratégia da prospecção para você. Não dá para pôr ninguém fazendo atendimento ao cliente, porque isso é um sem sentido na advocacia. Mas para que a gente tenha tempo para essas duas coisas, é fundamental que a gente tenha bons clientes, ou pelo menos que nós não sejamos reféns daquele que nós temos, ok? Olha o Thiago dizendo que também ele é o Sherman. Tributação no agronegócio junto com a regularização de imóveis. Excelente, Sherman. É uma dobradinha incrível por causa do ITR. Você tem razão. Ó, o Luiz Giovanella, onde posso aprender tudo sobre recuperação de ICMS? Ô, Luiz, esse é um assunto muito específico, tá? Eu recomendo que você faça a minha semana Descomplicando a Advocacia Tributária, porque depois eu mostro um caminho para ter acesso até a teses de ICMS. Aline, olha só, Aline dizendo aqui, obrigado, Aline, que privilégio estar reunida aqui com profissionais gabaritados, lendo as experiências, é enriquecedor, muito obrigado. Eu vou ser advogado tributarista, isso aí, Rodrigo, fui estagiário na PFN e vi os altos honorários, olha só, quem vê do outro lado, né, é muito bem. Newton, professor, eu sou recém-formado, a minha inscrição na OAB sai há 2 meses, só tenho experiência em execução fiscal, porque estagiei na Procuradoria de Osasco. Consigo sobreviver usando o que eu aprendi? Claro, Newton, é porque essa passa a ser a sua oportunidade de negócio. Se inscreva na semana Descomplicando a Advocacia Tributária, que eu ensino a prospectar nessa semana. A Somaia já tem especialização em imobiliário, mas quero também tributário. Te acompanho há anos. Obrigado, minha querida. Somaia. Olha quanta gente aqui. Maravilha. Ô, Maza, você ensina a demitir clientes ruins? Eu ensino isso no curso completo, Sherman, que está aqui pelo YouTube. Como que a gente faz para abrir mão de clientes? É sempre importante, né, quando eles estão fora do lixo, tá? Vamos lá, que mais? Ô, Maza, você pode listar aí algumas das vantagens da gente advogar em tributário? Ó, eu vou elencar aqui algumas vantagens para você abrir esse nicho de atendimento no seu escritório e, no médio prazo, continuar aí prospectando clientes numa área nova e, no médio prazo, conseguir se especializar nesse nicho. Então, vamos lá. Vantagens da advocacia tributária. Primeira, o raciocínio padrão da advocacia tributária, o raciocínio central, ele é muito simples. Ele trabalha com binômio, hipótese de incidência, fato gerador. A tese mais importante de toda advocacia tributária chama não ocorrência do fato gerador. E o que é isso? É muito simples. A hipótese de incidência é a descrição legal da conduta que faz nascer o dever de pagar tributo. Então, por exemplo, a hipótese de incidência do imposto de renda é auferir renda. Super simples, ter um acréscimo patrimonial decorrente do trabalho. Auferir renda. Fato gerador acontece quando alguém ofere renda. Então, o direito tributário funciona sempre nesse binômio, hipótese de incidência, fato gerador. Segunda vantagem da advocacia tributária, é o mercado que só vai crescer. Ô, gente, é triste nós termos que reconhecer isso, mas a pressão do fisco sobre nós contribuintes só vai aumentar. Não tem nenhuma chance da carga tributária brasileira reduzir. Não tem. Então, é cada vez mais tributo, cada vez maior alíquota, cada vez mais base de cálculo, cada vez mais um percentual do PIB é transferido ao Estado, infelizmente. É assim que funciona, porque o Estado brasileiro precisa de uma quantidade enorme de recursos e o fisco é insaciável. Do ponto de vista do contribuinte, é triste. Mas para nós, advogados tributaristas, isso é oportunidade. Então, é um nicho que só vai crescer.
Terceira grande vantagem, sempre existem contribuintes, não importa o tamanho da sua cidade. Sempre, no mínimo na sua cidade, vai ter gente pagando IPTU para a prefeitura, IPVA para o Estado, imposto de renda para a União. No mínimo. O comum, inclusive, é que cada uma dessas pessoas pague pelo menos esses três impostos. Então, em qualquer canto do Brasil, nós temos contribuintes. Onde há contribuintes, há pessoas sendo sacrificadas pelo fisco e que precisam da nossa ajuda. Outra razão, o mercado da advocacia tributária é menos concorrido. Menos concorrido. Eu tenho perguntado aqui, gente, em todas as nossas conversas, quantos advogados especialistas em tributário você conhece na sua cidade? Que sejam nichados em tributário. Quantos que você conhece? Eu tenho feito essa pergunta aqui e muita gente responde que nenhum. Nenhum. A não ser que você advogue num grande centro, numa grande capital, não é qualquer capital, uma capital grande ou numa região metropolitana, é muito difícil encontrar advogados especialistas em tributário. Tem advogado que também atende em tributário. Mas só tributário é muito raro, então é um mercado com menos concorrência. Depois, advogar em tributário é excelente, porque é um nicho de alta remuneração. Lembra, não sou eu quem está dizendo isso. O portal Cato, que é o maior portal de empregabilidade do Brasil, fez uma pesquisa entre jovens advogados e aqueles que já estão há mais tempo no mercado. O segundo nicho que melhor paga é o tributário. A gente perde para direito constitucional, que é um micro nicho, que praticamente só existe em Brasília. Mas fica em segundo lugar. Nós já estamos em segundo lugar. É um nicho de alta remuneração. Ô, Maza, significa que eu vou ficar rico em 6 meses, 1 ano, 5 anos? Não, não significa isso. Mas há um potencial de causas que podem te levar a esse objetivo. Em tributário, nós estamos possivelmente dentro do único nicho que uma só ação, uma só causa pode resolver definitivamente o nosso problema financeiro. Tributário é assim. Mas para que um dia entre um cliente no escritório com uma causa multimilionária, uma causa tributária, a gente precisa estar atendendo. E para estar atendendo, a gente tem que se capacitar. Então, eu sempre gosto dessa imagem. Vocês sabem, né, que o meu maior ídolo no direito é meu orientador, professor Celso Antônio Bandeira de Mello. O professor Celso Antônio dizia com muita sabedoria isso. Ele falava assim, dentro do direito, a única área de atuação que permite a pessoa ficar rica é a advocacia. Porque servidor público, se trabalha direito, não fica rico, né? Pode meter a mão, mas isso está fora de cogitação. Professor não fica rico, e aqui eu posso assinar embaixo, endossando, porque realmente não fica. Autor de livro não fica rico, de livro jurídico. Tem uns 2 ou 3, só isso. Não mais do que esses autores de alta remuneração no direito, mas são pouquíssimos, já deu muito dinheiro o livro. Hoje a indústria do papel passa por uma crise terrível. Então, é o que eu chamo de fisgar uma baleia. A qualquer momento, com a nossa varinha ali no mercado, a gente pode fisgar uma baleia, mas para isso tem que estar atendendo, tem que avisar, tem que prospectar, tem que se capacitar. As pessoas precisam saber que você atende em tributário. E isso é muito legal da advocacia. De repente vem um caso que resolve em definitivo a nossa vida. Então, o tributário tem essa vantagem. Depois, tributário é fácil de escalar, porque tem muitas oportunidades de negócio. Na semana Descomplicando a Advocacia Tributária, eu ensino uma oportunidade de negócio entre as 24 do meu curso completo de advocacia. Essa já é suficiente para fazer a prospecção dos primeiros clientes. Tem muitas causas escaláveis. Tributário tem a vantagem também da gente advogar no proveito econômico. Advogar no proveito econômico é muito bom, porque a gente não depende do recurso do cliente. Às vezes o cliente nos contrata e simplesmente não tem dinheiro para pagar. Aconteceu alguma circunstância, foi demitido, sei lá, não tem dinheiro. Então, quando a gente advoga no proveito econômico, a gente consegue a divisão dos honorários direto na fonte. No momento da execução da sentença, a gente junta os honorários contratuais e o juiz destaca o valor dos nossos honorários do que vai ser pago em RPV ou precatório. Então, isso é advogar no proveito econômico.
Eu tenho praticado o percentual de 30% no proveito econômico. Independente dos honorários contratuais, ganhando a causa, o cliente se compromete a nos passar 30%, porque é uma cláusula de risco. A gente só ganha se vencer a ação. Então, o cliente tem uma sensação muito boa de ganha-ganha. Na cabeça dele, não é ele que está pagando os honorários para nós, mas a gente está rachando numa proporção menor todo o benefício que ele teve. Tá? Então, quem perguntou aqui, o Luiz Giovanella, que acompanha pelo YouTube, recuperação de crédito de ICMS. O que é recuperar crédito? Recuperar crédito é você conseguir o reconhecimento do direito a usar um determinado valor que estava indisponível para você. Recuperar crédito significa isso, receber de volta um valor que foi pago a mais ou simplesmente compensar um crédito de um tributo que foi pago a mais. Isso é o proveito econômico, tributário tem essa possibilidade. Outra coisa, outra vantagem da advocacia tributária é que tem poucas ações. Nós temos 7 ações fundamentais de defesa do contribuinte. Eu desafio você a encontrar um outro nicho com menos peças do que a advocacia tributária. Eu sempre digo, ó, declaratória, anulatória, MS, repetição de indébito, consignação em pagamento, embargos à execução e exceção de pré-executividade. Com essas 7 ações, em primeira instância, você resolve qualquer problema tributário, se tiver que judicializar, claro. Não consultoria, não processo administrativo, mas se tiver que judicializar com essas 7, você resolve qualquer demanda, que é muito raro no direito. Outras vantagens, o fisco não dá conta de tanto processo de massa, então há situações em que as procuradorias são dispensadas de contestar ou recorrer, dependendo da demanda, o que significa que a gente pode ganhar uma ação que transita em julgado no primeiro grau, se não há recurso, transita em julgado no primeiro grau, e funciona, entre aspas, a revelia. Não existe revelia contra a fazenda pública, mas se o procurador está dispensado de fazer a contestação, a ação tramita só com o nosso ponto de vista, o que digamos que seja uma grande vantagem, né? A gente tem muito mais chance de ganhar se a fazenda não vem deduzir as suas razões. É fácil de começar do zero. Ah, e uma última razão que eu sempre gosto de mencionar, sempre gosto, em favor da advocacia tributária, é que o Estado é sempre solvente. O Estado, no processo, ele é um réu que um dia vai pagar. Se há uma sensação miserável nessa vida e que eu aprendi duramente no início da minha advocacia, não adianta ganhar uma ação e a gente não conseguir receber do réu porque ele pôs o patrimônio em nome de laranja, porque ele simplesmente não tem, se ele esconde bens. Pois é, uma das primeiras, eu não sei agora se é a primeira ou a segunda, mas uma das 3 primeiras causas que eu propus, já contei essa história várias vezes, foi uma causa nos Juizados Especiais em São Caetano. Eu comprei um carro que era fruto de aquisição como sucata, ele tinha sofrido perda total, virou uma sucata, o vendedor, o cara que vendeu para mim, ele, de algum jeito, ele conseguiu fazer aquele carro voltar a andar, foi trocando as peças e tal, pôs à venda e eu, tonto, inexperiente, novo, fui lá e comprei. O carro começou a dar um monte de problema. Primeira vez que eu levei no mecânico, ele falou, esse carro foi batido. As mangueiras estavam cheias, gente, de cor de tinta, assim, o que é clássico, né, de um carro batido. Eu entrei com uma ação para recuperar o valor desse carro, porque ele era uma carcaça ambulante. Ganhamos a ação, mas cadê os bens do sujeito que me vendeu o carro? Sumiu. Tinha lá a casa dele, próxima do Fórum de São Caetano, mas era bem de família. O oficial de justiça chegou até a fazer a penhora de alguns bens que guarneciam o imóvel, mas era só porcaria, um toca-CD na época, um videocassete, uns sofás velhos lá. Sensação miserável essa, de ganhar a ação, mas não levar. Contra o fisco não existe isso. O fisco pode demorar para pagar. Se cair na fila do precatório, de 10 a 20 anos para receber. Se ficar esperando o levantamento do precatório, mas ele sempre vai pagar. Ô, Maza, mas existe alternativa? Se cair no precatório, claro que existe. Existe um monte de coisa que a gente pode fazer para não deixar o cliente esperando 20 anos na fila de precatórios. Eu já contei.
Primeiro que hoje a maioria das ações contra a fazenda nem vai para precatório, é paga em OPV dentro de 2 ou 3 meses. Segundo, precatório hoje é dinheiro no bolso. Você pode vender o precatório no mercado, você pode negociar com deságio o precatório. Então, ninguém mais precisa ficar esperando 10, 15, 20 anos a fila de precatórios. Aliás, essa é uma dica muito legal. Se você tem alguém na sua família, no seu ciclo de amizades, alguém próximo que está esperando um levantamento de precatório, explica para a pessoa que se ela for na procuradoria, ela negocia com o procurador receber à vista um valor com um deságio em relação ao precatório. Isso é ótimo para a fazenda. Em vez da fazenda pagar 100 mil reais, ela negocia por um precatório que vai ser quitado daqui a 5 anos, ela paga metade do valor. Eu tenho certeza absoluta que o cliente prefere um percentual do crédito hoje do que o crédito inteiro daqui a 20 anos. Sabe-se lá se o cliente vai estar vivo depois desse tempo, né, no momento para receber o precatório. Eu conto uma história super triste da família da minha mulher. O avô, por parte de pai da minha mulher, da Tati, ele tinha um precatório, ele era policial no estado de São Paulo, ganhou uma ação lá expedindo o precatório. Ele morreu e não recebeu o precatório. Aí passou para os filhos, né? 4 filhos. Infelizmente, meu sogro morreu há uns 5 anos atrás. Ou seja, está na terceira geração, lá pela linha do meu sogro, o precatório não foi pago. 2 das linhas de credores morreram. Por quê? Porque o maldito do precatório está há 30 anos para ser pago. Eu tenho certeza que o cliente entende isso, que é melhor pegar uma pequena parte hoje do que esperar, sabe Deus, até quando para levantar o precatório. Então, o Estado sempre paga. Quer porque um dia chega a hora do pagamento do precatório, quer porque a gente consegue negociar o papel. Precatório hoje é como um papel, um investimento na praça. Qualquer grande banco, instituição financeira, trabalha com a compra de precatório. Você vai lá, negocia, acerta um percentual do precatório, que varia conforme a distância do prazo para pagamento, e faz um contrato de cessão de crédito, e quem é titular do precatório, cliente, parente, seja lá quem for, transfere aquele crédito para a instituição financeira. É um investimento. Ou a instituição financeira espera até levantar o valor inteiro, ou ela revende. Então, hoje, com esses instrumentos de cessão de crédito, um precatório ele fica circulando no mercado como se fosse, entre aspas, uma nota promissória. Então, quem tem o precatório na mão não precisa esperar todo esse tempo. Bom, gente, eu estou aqui falando que nós estamos no meio da semana descomplicando a advocacia tributária. Se você já se inscreveu no grupo de WhatsApp específico da nossa semana, tem o link para você assistir a aula 1, que eu te mandei por e-mail ontem. Amanhã eu te mando cedinho, amanhã quarta-feira, o link para a aula 2. Nessa semana eu estou ensinando a estrutura do fisco federal, processo administrativo, processo judicial e consultoria. Eu estou ensinando a fazer prospecção, e uma das grandes oportunidades de negócio, uma das 24 que eu ensino no meu curso completo. Então, é indispensável que você assista às aulas. Mas eu nem sei o que é a Semana Descomplicando a Advocacia Tributária. É uma semana em que eu estou ensinando tudo isso. Não são essas lives, gente. As aulas da Semana Descomplicando a Advocacia Tributária, elas estão num ambiente fechado da minha escola. Só inscritos conseguem assistir. Se você não se inscreveu, clica no link que está na minha bio do Instagram ou na descrição desse vídeo. Ô, gente, quem já assistiu a aula 1, diga o que achou da aula 1. Olha aqui, ó, a Elaine, antes mesmo de eu perguntar. Masa, que aula maravilhosa, assisti a primeira aula. É, Elaine. Aline, interessantíssimo, sessão de crédito precatório, eu desconhecia. É, Aline, sessão de crédito e negociação do precatório com a fazenda também. Tem tabelas hoje já. Ah, aula 1 está top, obrigado. Nildes, Tatiana, eu amei. Top a aula, Edmar Brito. Ah, Elaine, maravilhosa, muito boa. O Cláudio, Alexandre, muito boa a aula 1.
assistir, é muito revelador. Olha o Fábio Ribeiro aqui, que legal. Obrigado, Fábio. Eduardo, todo mundo gosta. Só falta você assistir aula 1 da semana. Então, não perca essa chance. Dá para entrar no grupo ainda. Quem não conseguiu entrar no grupo, gente, se inscreva de novo, porque aí aparece de novo o botão, tá bom? Para entrar no grupo. Ô, Maza, uma pergunta que alguém já fez aqui. O que eu faço quando eu nichar com os meus clientes de outros nichos? Olha, eu estou te ensinando a advogar em tributário. Vai ser uma nova frente de atendimento no seu escritório, um nicho novo. Tem muita chance de você, advogando em tributário, você escolher só tributário como nicho. Mas, a não ser que você não tenha ainda cliente nenhum e vá prospectar só contribuintes, é muito provável que você tenha clientes do nicho novo, onde você queira ficar, e dos nichos anteriores, onde você atende hoje. O que que eu faço com os clientes dos outros nichos? Toma muito cuidado, porque não é simplesmente abrir mão da carteira. Se você tiver 200, 500, 1.000, 3 mil clientes, você consegue abrir mão da carteira. Você pode fazer uma parceria com outro escritório, outro advogado, e ele assume esses clientes. Mas você não pode fazer isso de imediato, na afobação. Eu vou me livrar de todos os meus clientes e sair prospectando em tributário. Não faça isso. A cada cliente que entrar no nicho novo, você repassa o cliente para o escritório parceiro. Sempre nessa lógica. Entrou uma receita, eu posso abrir mão de uma outra receita fora do nicho. Porque aí, devagar, você vai concentrando essa carteira nos nichos que te interessam atender. Então, é sempre assim, mediante parcerias. Mas tem que ser um processo estratégico para evitar um degrau de remuneração. Se você simplesmente limar todos os seus clientes antes de prospectar novos clientes no nicho, você não vai conseguir estabilizar a sua receita. Tá bom? Então, muito cuidado com esse processo. É o que nós chamamos de demitir o cliente. Muito entre aspas, né? Demitir o cliente é uma substituição gradual da carteira. Como que você faz isso? Repassando para escritórios parceiros. E precisa ser gradual para não criar uma redução de receita. Uma outra dica importante. Quando você repassa clientes para o escritório parceiro, você tem que estabelecer uma vantagem econômica para você. Porque, afinal de contas, você está levando para o outro escritório a coisa mais difícil da advocacia, que é ter o cliente. Que é ter o cliente. Então, precisa negociar com o escritório. Olha, eu estou te transferindo esse cliente, mas um percentual do que você ainda receber, você me passa. Pode ser 10%, 20%, 30%. Tá? Normalmente, aqui em São Paulo, se pratica o percentual de 40% para quem leva o cliente. Então, 40% para quem está levando o cliente, 60% para o escritório que está recebendo. É o percentual que se pratica. Faça isso. O novo escritório do cliente não vai se ofender com essa proposta. E vocês podem até fazer parcerias bilaterais, no sentido de que o outro escritório em outro nicho também vai trazer clientes tributários para você e vocês estabelecem essa parceria. Gente, é muito difícil hoje advogar sem parceria. Minha advocacia não seria nada sem os meus alunos do curso de advocacia Advogue para Servidores. Seria nada. Eu não liguei campanhas ainda de prospecção. Claro, as técnicas que eu ensino para fazer prospecção eu posso utilizar na minha advocacia. Mas hoje eu não tenho tempo de fazer prospecção de novos clientes, porque eu já estou com uma carteira que me toma todo o tempo disponível para advogar. Mas se eu começar a colocar anúncio advogando em improbidade, que é uma área que me interessa muito, ou advogando em alguns tributos específicos que também me interessam, tá, eu vou começar a ter novos clientes que vão entrar. Tá, mas fundamentalmente eu vivo de parcerias. E eu digo isso muito para quem está na Semana Descomplicando a Advocacia Tributária. Eu quero muito fazer parceria com vocês. Mas muito. Eu quero advogar junto, nos seus casos. Se puder ser um grande cliente, melhor ainda. A gente advoga junto, combina um percentual depois, eu faço parecer, sustentação oral nas suas causas, isso eu faço com alunos.
Eu priorizo sempre as parcerias com alunos, porque são pessoas que eu sei que já estão capacitadas, que já fazem o curso, muitas eu conheço pessoalmente, sei de quem se trata. Então, esse é o objetivo número um de todos esses eventos, essas lives que eu faço, sustentar minha advocacia com essas parcerias que são incríveis. Eu acho que é uma troca que faz sentido, não é? Eu te ensino a advogar em tributário, você ganha dinheiro em tributário e depois você lembra de mim. Você me procura para a gente advogar junto. A gente combina os termos da parceria. Depende muito. Tá? Eu tenho muita parceria em outros estados. Em outros estados eu não posso advogar, porque senão eu vou ter que ficar pagando OAB suplementar em todos os estados da federação. A gente faz uma parceria. Eu faço a estratégia, você assina a peça, ou eu faço a peça e a gente vai combinando um percentual. Hoje, advocacia sem parceria é muito difícil. Só para quem já tem uma carteira bem diversificada de clientes, que a pessoa pode levar só na banguela o escritório. Tem escritórios aqui em São Paulo que advogam contra a fazenda pública, não só em tributário, que eles não precisam de novos clientes. É só esperar o levantamento de precatório que vai acontecendo mês a mês para quem prospectou clientes há 15, 20 anos atrás e pronto. E pronto. A pessoa fica só esperando, mas não é o caso. Meu, por exemplo, eu não posso ficar só esperando. Tá? Eu preciso de novos clientes que vocês prospectem e nós advoguemos juntos. Tem que fazer parceria. Você não vai conseguir as coisas sozinho, ou se conseguir vai demorar muito. Você tem que ter parceria para se capacitar, para aprender a advogar com a experiência dos outros. Tem que fazer parceria para você ter uma receita extra. Então você pega, por exemplo, tributário. Tributário é um nicho muito próximo de empresarial. Então você atende em tributário e faz uma parceria com o escritório empresarial. Muitos escritórios têm até os dois nichos. Advogados que fazem o tributário e outros que fazem o empresarial. Aí você passa clientes de empresarial para eles e eles te passam clientes deles com problemas tributários. Parceria, gente. A parceria acelera o nosso crescimento. A parceria nos traz clientes que a gente mesmo não conseguiu prospectar. Parceria é o futuro da advocacia. Eu não tenho a menor dúvida em te falar isso. Tá bom? Então, já faça um mapeamento aí das suas parcerias. Eu estou te ensinando a advogar em tributário. Você começa a prospectar em tributário. Faça um mapeamento. Quem que vai ser o seu parceiro de penal? Que escritório vai ser o seu parceiro de empresarial? Quem que vai fazer casos de família e sucessões, por exemplo? Porque uma vez que o cliente confia na gente, ele traz para o escritório demandas de outros nichos. Cara, ele confia, então você está fazendo um tributário para ele, estoura um problema de direito de família, ele comenta numa reunião que tem lá um BO de direito de família. Você tem atendimento, você faz uma parceria com um escritório especialista. Não é para você pegar num nicho que você não sabe advogar, mas você estabelece uma parceria. Isso vai retroalimentando a nossa advocacia, vai aumentando também a carteira de clientes em escritórios parceiros e é um caminho mais rápido para a gente atingir o sucesso na nossa profissão. Bom, eu agradeço muito a participação de todo mundo na semana Descomplicando a Advocacia Tributária. Ela não terminou, hein? Não chegamos nem na metade ainda. Amanhã é a metade, quarta-feira, da semana Descomplicando a Advocacia Tributária. Se você já se inscreveu, vai no grupo de WhatsApp assim que terminar essa live. Clica lá, porque a aula 1 já está disponível. Eu mandei agora há pouquinho nos grupos de WhatsApp, de novo o link para a aula 1. Amanhã, para quem já está inscrito, eu mando 7 horas da manhã o link da aula 2. A aula 2 em que eu ensino a fazer prospecção. Eu mostro o devido processo legal para cobrança de tributos, ensino direitinho e ensino a fazer prospecção. Se você não se inscreveu, mas aqui que é a semana Descomplicando a Advocacia Tributária? São essas lives aqui? Não. Essas lives eu faço sempre. A Semana Descomplicando a Advocacia Tributária é um evento especial que já está acontecendo, com milhares e milhares de inscritos. Vai embaixo da aula, vê quantos comentários de elogio tem lá, quantas pessoas dizendo que estão participando. É muita gente. É muita gente. Para você se inscrever, ainda dá tempo, é 100% grátis. Para você se inscrever, é só você clicar no link que está na minha bio do Instagram. E eu estou toda hora postando stories com link também, gente. Amanhã cedinho, mais uma vez, eu vou postar stories com link da inscrição.
E aí você se inscreve gratuitamente, deixa seu número de WhatsApp e o seu e-mail, tudo respeitando a lei geral de proteção de dados. Então tem lá que preencher a caixinha, né, dizendo que aceita receber as mensagens, tá? Ou se você se inscreveu e não tá num grupo de WhatsApp, se inscreva de novo e clica dessa vez no botão lá para entrar no grupo de WhatsApp, que é um contato mais rápido, né? E-mail, gente, não tá funcionando. Eu mando, por exemplo, eu tenho muito e-mail, mas assim, se eu falasse, você ia cair de costas de quantos e-mails eu tenho, porque eu tenho e-mail, gente, de 20 anos atrás, de alunos meus lá de cursinhos de aprovação da OAB em 99, 2000, tenho muito e-mail mesmo. Você manda, sei lá, 100 e-mails, as pessoas que abrem são duas, três, vai tudo para lixeira hoje. Então, os e-mails, eles estão sendo entregues cada vez em menor quantidade. E-mail não é mais um jeito eficiente de você fazer comunicação de massa. Grupos de WhatsApp funcionam. E quem está nos grupos está vendo que os grupos, eles não admitem mensagens por qualquer usuário, porque senão fica aqueles grupos insuportáveis. Só consegue publicar no grupo, ele fica no silencioso. Só consegue publicar no grupo quem é da minha equipe ou eu mesmo consigo publicar. Então, não tem o risco de você entrar no grupo e ficar aquele monte de mensagem enchendo os pacová, como diria meu avô espanhol, tá bom? Então, não deixe de se inscrever. Se você já se inscreveu, não deixe de assistir às aulas. Eu estou mostrando como já dá para fazer prospecção de clientes a partir desta semana aqui. Valeu, gente. Ó, o Luiz, foi meu aluno do Legale. Olha só, Luiz. Então, o Legale faz tempo também. Ei, tanto cursinho que eu dei aula, bons tempos. Valeu, gente. Até mais. Muito obrigado. Assistam às aulas, hein? Tchau.